Estes suínos chegaram ao país em julho de 2013 e encontram-se nas instalações do projeto de suinicultura em Águaizé. Para se inteirar da situação dos animais, uma equipa do Ministério da Agricultura, Pescas e Desenvolvimento Rural, chefiada pelo ministro António Dias, que se fez acompanhar pelo embaixador da República da China, Taiwan, Jack Sheng, financiador do projeto, visitaram esta quarta-feira as instalações do projeto. A visita do ministro, mais o seu embaixador, tem como objetivo central, portanto, ver a situação atual do projeto, né? Como devem saber, esses animais foram importados de Inglaterra no julho do ano passado, 2013, e de lá para cá muita coisa passou. Os animais cresceram, vieram com cota 5 meses, hoje estão com 15 meses. Cresceram, tiveram prenha, quase todas as fêmeas já pariram. Portanto, foi no intuito de Sr. Ministro, Sr. Embaixador, ver o ponto da situação dos animais agora, como é que está o centro. Atualmente, o centro alberga 55 animais adultos e 321 leitões, afirmou o coordenador do projeto. Nesse momento, nós importamos 56 animais. Por infelicidade faleceu o animal, morreu o animal. Nesse momento estamos com 55 adultos e mais temos 321 leitões, como tiveram a poder ver, que houve uma produção positiva no projeto, portanto o resultado até então está, como tiveram a poder ver, positivo. Segundo Helder Menezes, um dos constrangimentos do projeto é o problema de espaço. Por isso mesmo, está em curso a construção de um centro de reprodução em Nova Olinda. Nós temos é problema de espaço. Como puderam observar, nós estamos num espaço que nós tivemos que adaptar. É espaço adaptado, é uma piscina que já leva várias décadas. Nós tivemos que adaptar, fazer uma grande adaptação para suportar os animais neste momento. Mas para breve, nós pensámos que para o mês de agosto, mais ou menos, já teremos um primeiro pavilhão da instalação nova que vamos construir. Por isso, nós estamos a construir um centro de produção, um centro novo, e assim que terminar o centro, nós já não teremos problema de espaço. Depois da visita, a caravana seguiu-se para as instalações de Nova Olinda para ver o andamento das obras.